Como consecuencia de la pandemia y de las guerras, el mundo se enfrenta a una grave crisis socioeconómica. Todavía no nos dimos cuenta. Y entre los grandes perjudicados están los pequeños y medianos empresarios, los de los comercios, los talleres, la limpieza, el transporte y tantos otros. Los que no salen en las listas de los más ricos y poderosos, y a pesar de las dificultades, crean puestos de trabajo, manteniendo su responsabilidad social. Los que invierten en el bien común en lugar de esconder su dinero en paraísos fiscales. Todos ellos dedican una enorme capacidad creativa a cambiar las cosas desde abajo, desde donde siempre sale la mejor creatividad. Y con valor, con esfuerzo, con sacrificio, invierten en la vida generando bienestar, oportunidades y trabajo. Recemos para que los pequeños y medianos empresarios, duramente afectados por la crisis económica y social, encuentren los medios necesarios para continuar su actividad al servicio de las comunidades en las que viven. Hoje nós falamos sobre vocação, chamado de Deus. Que Deus ele tem um plano de amor para cada um de nós. Nós somos vocacionados à santidade, a nos relacionarmos com Ele. E neste momento nós vamos adorar o Senhor Jesus. Pare tudo o que você está fazendo agora e deixe que o seu coração encontre aquele que tanto te ama na noite de hoje. Nós já acolhemos as intenções que vocês nos mandam pelo nosso Instagram, também pelo chat do YouTube. Nos unimos a você, nos unimos à sua família e que nós tenhamos o coração dócil para ouvir o que Deus tem a dizer a cada um de nós nessa noite. Cantando a Ele, rezemos, abramos a nossa alma. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Senhor Jesus, o coração já bate forte ao te ver. A tua graça hoje eu quero receber. Sem a bênção do Senhor, não sei viver. Vem, Senhor Jesus, olhar o povo ao teu redor me faz lembrar a multidão lá no caminho a te esperar. Vem, ó Santo de Israel, passar também neste lugar. É o Rei, à nossa frente está. É feliz quem o adorar. É Jesus, o nosso mestre rei, bem aqui, tão perto se deixa encontrar, diante do Rei dos Reis, todo joelho se dobrará. É o Rei, à nossa frente está. Cante isso ao Senhor, entronizando Jesus no teu coração.
É feliz quem adora a Ele. É feliz aquele que se deixa possuir por este amor. É Jesus, o nosso Mestre Rei, bem aqui, tão perto, se deixe encontrar diante do Rei dos Reis. Todo joelho se dobrará. Diante de ti, Senhor, diante de ti, ó Rei dos Reis, nós dobramos os nossos joelhos, nós dobramos os nossos corações. Nós reconhecemos que Tu és o Senhor de todas as coisas. Nós queremos, Senhor, reconhecer o Teu senhorio sobre as nossas vidas. Queremos Te adorar, Senhor, em espírito e em verdade. Com tantas pessoas que agora se unem a nós por todo o Brasil, para olhar para Ti, porque Tu és, Senhor, a nossa esperança. Porque Tu és o nosso Deus e nós queremos viver neste momento, um momento profundo de união contigo. Peça ao Senhor que agora Ele venha passar na sua casa, assim como nós cantamos. Vem passar, Jesus, aqui na minha casa. Vem passar, Jesus, no meu trabalho. Vem passar, Jesus, nos meus relacionamentos. Nós somos esta multidão sedenta por Ti. Nós somos essa multidão, Senhor, sedenta por olhar para Ti. E nós clamamos o Teu olhar de amor sobre nós, sobre as nossas intenções. Nós clamamos o Teu olhar de amor. Meu irmão, minha irmã, fixe agora Teu olhar em Jesus. Fixa o Teu olhar nele. Olha para Ele. Tira o Teu olhar de Ti mesmo. Coloca o olhar nele. Coloca o olhar no Senhor que te chamou, que te chama. Porque muitas vezes, olhando para nós mesmos, nós só nos frustramos, ficamos confusos, perdidos. Olha para aquele que te ama. Olha para aquele que te chama nesta noite. E deixa que o olhar de Cristo sobre a sua vida gere esta paz, esta rendição. Eu sinto que nessa noite o Senhor deseja nos atrair e nos render a Ele, como um chamado irresistível de amor. O Senhor me recordava de quando Ele passava pelos povoados e Ele ia atraindo homens e mulheres para si. Quando Ele chamou Mateus e disse: deixa tudo e segue-me. E aquele olhar penetrou tão profundamente aquele homem que se tornou impossível não dizer sim. Deus não nos obriga, Deus nos apaixona. Oremos no Espírito agora. Se você ora em línguas, ore no Espírito. E vá se rendendo a este amor de Deus sobre a sua vida. Vá permitindo que o Espírito Santo realize no teu interior a obra dele. Vem, Espírito Santo de Deus. Desperta vocações, Senhor. Desperta vocações para Ti. E vem reaquecer os corações daqueles que já encontraram sua vocação. Vem reaquecer, vem reinflamar, vem dar esperança. Vem ser o nosso tudo, Jesus. Muitas pessoas que nos acompanham
acompanham agora e fazem essa adoração se sentem como que iluminadas por uma luz desconhecida. Se sente como se um clarão invadisse o lugar que você está. E essa luz vai trazendo um entendimento novo. É como se acendesse a luz de um quarto escuro. E você começa a se ver em Deus. Como Ele te vê. Vai te dando uma experiência de iluminação interior a respeito do que Ele quer para ti. A respeito da tua dignidade. A respeito do teu chamado. A respeito da tua sacralidade. E você vai se enxergando assim agora. Muitas pessoas, inclusive, que tinham problemas, feridas profundas com relação à autoimagem, a partir dessa experiência, vão tendo um olhar purificado, vão se vendo em Deus e sendo convidadas a dar o seu sim, o seu fiat, definitivamente, dentro do coração primeiro, tomando posse da graça. Muito obrigado, Jesus, porque Tu tomas a iniciativa de nos encontrar nessa noite, nesse momento, em qualquer hora ou dia que você possa estar nos acompanhando essa gravação. Deus fala ao teu coração hoje, agora, e atualiza esta graça. Muito obrigado, Senhor. Bendito sejas. Bendito sejas. E com essa experiência de luz, de iluminação, o Senhor também toca muitos corações que se sentem indignos de ser amados, indignos de receber o olhar misericordioso de Jesus. E o Senhor toca e te dá essa experiência de um profundo amor, de um amor que te alcança, de um amor misericordioso. Deus toca na sua indignidade, Deus toca na sua fraqueza e a transforma com esse amor misericordioso. Confirmo. Senhor Jesus, eis-nos aqui, Pai, diante de Ti, diante do Teu santíssimo corpo, sacramentado, alimento para cada um de nós. Pai, estamos aqui para rezar por todas as vocações. Tu és o autor de todas elas. É Tu que chama a cada uma das vocações. Pai, obrigado pelo meu chamado. Obrigado pelo nosso chamado. Senhor Jesus, continua a enviar para a Tua igreja santas vocações. Envia, Senhor, santas vocações. Santas vocações sacerdotais, santas vocações matrimoniais, santas vocações da vida religiosa consagrada, santas vocações da vida leiga consagrada, da vida laical. Tu és, Pai, o autor de todas as vocações. Tu és o princípio e o fim. Envia, Senhor, santas vocações.
Nós pedimos, Senhor, que essa luz que dissipa toda treva, todo engano, que essa luz ela atinja aqueles corações mais resistentes. Senhor, coloca no meu coração que muitas pessoas vão tendo essa iluminação, essa clareza do chamado de Deus para as suas vidas. Neste momento, escutam a resposta do Senhor. Pessoas que tinham medo, agora sentem no coração arder. Sentem o coração arder, desejando corresponder à vontade de Deus. Sentem o coração se inflamar de amor. E agora você vai experimentando que não é pelas suas forças, mas é por amor, para amar. O Senhor agora atrai jovens. O Senhor agora atrai famílias que desejam viver santamente a vocação ao qual são chamadas. Viver santamente o chamado de Deus. O Senhor vai dando a graça a muitos corações. A graça da coragem de dar o passo decisivo. E nós rezamos por você, que está cheio de dúvidas, está com medo, está chorando diante de Jesus. Dizendo, mas eu, Senhor, logo eu, tão pobre, tão indigno, tão incapaz. E o Senhor olha para você e te diz, eu te dou a capacidade, eu sou a tua capacidade. E continuemos a orar no Espírito Santo, intercedendo, para que o Senhor continue atraindo, falando. Meu irmão, se a tua vocação está arrefecida, se você está pensando em desistir, olha para o Senhor, suplica uma graça de perseverança. Porque aquele que te chamou é fiel até o fim. A nossa frente está, é feliz quem o adorar. É Jesus, o nosso mestre rei, bem aqui, tão perto se deixa encontrar, diante do Rei dos Reis, todo joelho se dobrará. Bem mais do que eu mesmo me conheces, tu sabes dos segredos do meu coração, tu sabes de minhas dores, de meus planos, me conheces como a palma de tua mão. Esteja eu no mais profundo
do abismo, na terra mais distante ou no imenso mar, esteja eu no vale tenebroso, ou em teus átrios a te louvar, o teu amor me sustentará, a tua graça não me faltará, como um selo gravado em meu coração, tua vontade em mim se cumprirá, o teu amor me sustentará, a tua graça me bastará, atravessarei os desertos, subirei as montanhas, se preciso for pra te seguir, Senhor. Já não sou mais chamado, Já não sou mais chamado um servo teu, mas amigo escolhido por ti. Sei que o meu coração é do amado meu, para sempre o hei de seguir. já não sou mais chamado um servo teu. Já não sou mais Escuta chamado o Deus que te chama a ser servo amigo. teu, Mas amigo escolhido por ti. Sei que o meu coração é do amado meu, para sempre o hei de seguir, o teu amor me sustentará, a tua graça não me faltará, como um selo gravado em meu coração, tua vontade em mim se cumprirá, O teu amor me sustentará. Essa é a nossa resposta, Jesus. Essa é a nossa resposta a ti. Nós confiamos em ti, Senhor. Me bastará, me bastará, atravessarei os desertos, subirei as montanhas, se preciso for pra te seguir, Senhor. E o Senhor vai me recordando daquilo que diz Santo Agostinho. Só aquele que te criou é capaz de te fazer feliz. O Senhor diz a você que Ele não tem uma armadilha preparada para você. Que a vontade dEle não é um fardo, mas é felicidade de quem nos criou e nos conhece. E vamos, com nosso coração cheio de gratidão, louvar o Senhor pelo chamado que Ele fez a cada um de nós. Senhor, te rendemos graças.
Louve o Senhor porque o Senhor te chamou a uma vida consagrada. Porque o Senhor te escolheu para ser sal da terra e luz do mundo. Diga obrigado, Senhor. Obrigada, Senhor, por teres me escolhido para ti. Obrigada por me chamar à santidade. Obrigada, Senhor, porque tu me conheces profundamente. E viver o teu chamado me torna uma pessoa melhor, feliz, plena. Obrigada, Senhor, porque a minha consagração de vida é para ti. Obrigada, Senhor, porque nós somos teus. E nada, nem o pecado, nem o demônio pode nos tirar de ti, das tuas mãos. Pode apagar essa marca da eleição sobre as nossas vidas. Obrigada, Senhor, por tantas agitações que agora são cessadas, por tantas graças, pela tua luz, Senhor, que dissipa as nossas trevas. Obrigada, Senhor, pelo teu olhar de misericórdia, que acolhe tantos que agora desejam retornar ao chamado, que abandonaram, mas que agora desejam voltar à casa do Pai. Obrigada, Senhor, por nos salvar. Obrigada, Senhor, por tua fidelidade. Tua fidelidade que é eterna. Tua misericórdia que é eterna. Nós te louvamos, Senhor. Te bendizemos, te agradecemos. Bendito seja, Senhor. O teu amor me sustentará, a tua graça não me faltará, como um selo gravado em meu coração, tua vontade em mim se cumprirá. O teu amor me sustentará, a tua graça me bastará. Atravessarei os desertos, subirei as montanhas, se preciso for, pra te seguir, Senhor. E dai-nos, Senhor, essa graça de te seguir aonde tu fores, porque essa é a nossa alegria. Sela em nossos corações esta obra de amor. Num breve instante de silêncio, olhe para o Senhor e deixe que Ele continue a te falar e a selar aquilo para o qual Ele te chama.
e a nossa gratidão a Ti, Jesus, por tanto amor, por tanta misericórdia. Nossa gratidão a Ti, Senhor, por nos dar também Nossa Senhora como mãe e mestra espiritual. Nossa gratidão por nos dar Maria, que nos ensina a dizer sim ao Teu chamado. Nossa gratidão por Maria, que nos ensina a nos abandonarmos nas mãos do Pai e deixar que o Espírito Santo realize tudo. Contigo, Mãe, nós queremos dar o nosso fiat ao Senhor. E nós cantamos consagrando todo o nosso ser, toda a nossa vida a Ti. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Amém. Como coisa e propriedade vossa. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Rainha das vocações, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Muitas graças Deus derramou hoje sobre os nossos corações. Acho que cada um de nós aqui poderia elencar uma delas. Que tal? Dizemos numa frase como é que foi esse momento. Muito renovada pela misericórdia, pela presença, né, de Jesus Eucarístico. Glórias. Renovado. Foi um momento de discernimento vocacional, e estivemos diante daquele que é o autor da nossa vocação, aquele que é quem discerne, Jesus Cristo Eucarístico. Exatamente. Ou seja, foi só bênção, né? Vamos agradecer aos nossos convidados. Obrigado, Senhor, por ter estado conosco, mas obrigado também a Ana Paula Rocha, Paulinha, aqui da Secretaria Vocacional Shalom de Fortaleza. Muito bom. Eu que agradeço, né? Foi um enorme prazer estar com vocês aí de casa, estar aqui com Jesus, né? Diante de Jesus, que é o único mesmo, né? Que é capaz de conquistar o nosso coração, né? De nos renovar, de renovar nosso desejo, né, de descobrir qual é o nosso lugar no mundo, qual é o nosso lugar na igreja. Eu acho que todo mundo traz essa inquietação. Então, para mim, foi um enorme prazer poder estar aqui e contribuir, né, um pouquinho, né, com a minha experiência e com o meu testemunho. É um pouquinho aquela semente pequenininha, né, que depois se torna uma árvore frondosa, né, Exatamente. E fica aqui também nossa gratidão ao Frei Dudu, que esteve com a gente. Muito obrigado. Muito obrigada também por falar da sua experiência vocacional, e com certeza muitas pessoas quiseram descobrir o chamado de Deus por meio da sua vida. Muito obrigada, viu? Eu agradeço imensamente a vocês pelo convite de poder fazer este barulho vocacional aqui neste momento. E eu gostaria de deixar uma mensagem para os nossos jovens. Jovem, atreva-se, não tenha medo de seguir o caminho do Senhor. Vale a pena.
Atreva-se, jovem. E muito obrigado por esta partilha. Foi uma conversa tão boa, tão frutuosa. E sem dúvidas, este nosso programa será instrumento vocacional para tantos jovens que irão assistir depois. Com certeza. E se você só chegou agora no momento de adoração, você pode conferir nossa conversa na íntegra aqui pelo YouTube e aproveitar ainda mais aquilo que Deus deseja realizar na sua vida. E a gente volta no próximo sábado com a graça de Deus. Te espera a partir das 11 da noite. Não perca, sábado 11 da noite aqui na Rede Vida, encontro marcado no Fazendo Barulho. Valeu, gente. Shalom. Shalom. Deus te abençoe. Paz e bem. Aê. Paz e bem. Valeu, Frei. E calar meus sentimentos, renovar meu sim e deixar cair tantos planos e conceitos que eu fui criando aqui dentro do coração. Sem pensar eu quis de volta a minha vida em minhas mãos. Não posso mais viver e calar meus sentimentos, renovar meu sim e deixar cair tantos planos e conceitos que eu fui criando aqui dentro do coração. Sem pensar eu quis de volta a minha vida em minhas mãos. Não posso mais viver
fazer barulho.